Então, gente, é o seguinte, hoje é Mulher de Pedra. É o seguinte, hoje é um treinamento, vou explicar para vocês. Não sei como ir nem como voltar, mas eu tenho noção. Hoje o treinamento é o seguinte, a gente vai pedir licença aqui, pedir permissão e o nosso esquema hoje é pedir assim, orientação às pessoas que a gente vai encontrar no caminho, para a gente encontrar o caminho, o destino final, entendeu? E aqui todo mundo já sabe que isso aqui não é um piquenique, é um treinamento. A gente vai fazer simulações também de primeiros socorros, entendeu? Vamos fazer duas simulações lá em cima. E outra coisa, seguinte, gente, tem que ter muita. Vão ser 1 hora e meia de caminhada sem parar, depois mais 2 horas e meia até chegar lá no destino final. Se Deus quiser, a gente vai chegar, entendeu? Com Deus na frente. Vamos lá, Geraldo. Fala agora que vamos fazer nossa. Bom, só como sempre, a gente sempre costuma comentar com o pessoal, né? Eu só quero formação, respeito em primeiro lugar, tá? Formação, sempre com confiança em Deus. Aqui ninguém está para dar ordem e nem para mandar. Aqui a gente está para pedir e peço a todos que todos assim, os pedidos que forem feitos sejam acatados, tá? Porque isso é para nossa própria segurança, tá? Somos uma família, é um olhando cinco e cinco olhando um, tá? E o mais que nem o Paulo falou, né? A gente não sabe, hoje a gente não sabe nem como entra, mas com certeza Deus vai estar sempre em primeiro lugar e mais uma vez com certeza a gente vai conseguir o nosso sucesso. Peraí, vamos fazer a nossa oração? Vamos sim, com Vamos certeza. lá? Pai nosso Os que que estás estás no no céu, céu, santificado santificado seja seja o o vosso vosso nome. nome. Venha a Venha a nós nós o o vosso vosso reino. reino. Seja Seja feita feita a a tua vossa vontade, vontade, assim assim na na terra terra como como no no céu. céu. O O pão pão nosso nosso de de cada cada dia dia nos nos dai dai hoje. hoje. Perdoai Perdoai as as nossas nossas ofensas, ofensas, assim assim como como nós nós perdoamos perdoamos a a quem quem nos nos tem tem ofendido. ofendido. E E não não nos nos deixeis deixeis cair em cair em tentação, tentação, mas mas livrai-nos livrai-nos do do mal. mal. Amém. Amém. E aí, Leão, já serra, vamos embora! Aí, gente, tá começando mais uma expedição do grupo Leões da Serra. Estamos subindo aqui na trilha para Mulher de Pedra, em Vargem Grande, Teresópolis. Um dos pontos turísticos mais famosos da cidade, cara. Deus quiser, a gente vai chegar lá com Deus na frente, sempre com Deus na frente. Hoje o treinamento é meio complicado, meio difícil, mas nós vamos chegar lá. Tá provando toda a nossa experiência, como a gente vai chegar lá. Primeira vez que a gente vem, para mostrar para o Brasil e para o mundo esse lugar maravilhoso. É isso aí, gente. É, galera, agora nós chegamos num lugar aí, ó. Nós estamos aqui meio. Uma situação meio esquisita, cara. No meio do mato, no meio de uma caverna aqui, numa pedra, tá vendo aqui? Várias fezes de animais. Fezes de animais dentro dessa pedra aqui, cara. Um lugar esquisitão, cara. Como eu disse no começo da expedição, a gente não sabe o caminho. Então, cara, não vai ser surpresa se a gente voltar para trás não, entendeu? Mas nós vamos fazer o possível para chegar no nosso objetivo. E a gente tá. Isso aqui tá servindo também como treinamento, cara. Aqui no meio da nascente. Ali é uma propriedade particular, entendeu? A gente não vai entrar ali. Então a gente vai voltar por aqui, ó. Tô passando aqui na caverna, ó. Tá vendo? Olha que loucura, cara. Que doideira isso aqui, meu irmão. O pessoal tá ali na frente. Tá vendo o meio do mato aqui, ó? Olha que caverna esquisita, sinistra, meu irmão. Cheio de fezes de animal aqui, ó. Vixe, conjuro, credo. Vamos chegar ao nosso objetivo, cara. Se não chegar, não tem problema. A gente vai fazer o nosso treinamento. Entendeu? Aí, agora eu cheguei onde o pessoal tá, cara. Vou mostrar pra vocês o lugar que a gente está. Olha aí. Aí, gente. Estamos agora na trilha certa para subir a Mulher de Pedra, cara. Aqui
Que expedição difícil. Teve que perguntar aqui um senhor que mora aqui embaixo por onde era o caminho certo. É a primeira vez que a gente vem aqui, entendeu? Então a gente não sabia o caminho. Agora a gente está no caminho certo. Vamos ver se a gente consegue chegar lá, se Deus quiser. Deus estando na frente da gente, cara, é sempre importante. É fundamental. Então a gente está no caminho certo, só depende da gente agora. Do grupo também resistir a essa subida que tá complicadíssima, cara. Fácil não, cara. Isso aqui é caminho para poucos. Tem que ter muita força de vontade do espírito aventureiro. Isso aí a gente tem. A gente vai chegar lá. Deus quiser. Vou mostrar pra vocês agora o visual que tem aqui de cima. Uma loucura. Olha lá. Tá vendo, gente? Que loucura. É bonito pra caramba, cara. Um absurdo isso aqui. Só do cara vir nessa telha aqui já compensa todo o sacrifício. Aí vamos lá, vamos continuar nossa expedição, gente. Aí, gente. Estamos num lugar agora, na trilha. Trilha fechada mesmo. Bom, olha só o pepino dessa trilha, pai. Grupo Leões da Serra. Aí, ó. Muita dificuldade a gente está chegando aqui. Pessoal na frente, tá vendo? Tá mostrando para vocês como é que é a trilha para chegar na Mulher de Pedra. Vargem Grande, Teresópolis. Os pontos turísticos mais espetaculares da cidade. A gente está fazendo esse filme justamente para isso. A nível de treinamento e também para incentivar as pessoas a virem aqui visitar a nossa cidade e nossos pontos turísticos, cara. Por favor, venham visitar Teresópolis. Só isso que a gente pede. É, gente. Estamos aqui no mato, cara. Uma loucura esse. Parece que a gente entrou na trilha errada. Entrou no mato fechado, né? Nós estamos voltando, cara. Voltando. É uma loucura. Isso aqui é mesmo. Faz parte do nosso treinamento isso aí, cara. Tá vendo aí? A gente tá voltando tudo de novo. Voltar pelo mesmo lugar que a gente começou. Muito difícil, cara. Isso aqui é bom pra gente mostrar pra vocês que você andar no mato sem guia é muito complicado, cara. Muito complicado mesmo. Isso é uma doideira. Mas para quem tá fazendo um treinamento de resgate, cara, tá servindo muito pra gente. Entendeu? Isso aí, cara. Vai continuar na trilha. É, galera, a gente tá descendo aqui, cara, numa trilha onde tem uma floresta de xaxim, cara. Incrível isso aqui. Isso tem que ser preservado, cara. Tem mais de 200 xaxim por aqui, só num lugar só. Incrível. Entendeu? Vou mostrar pra vocês aqui mais ou menos. Olha só que loucura, cara. Uma floresta de xaxim. A gente está descendo aqui numa trilha. Ainda não conseguimos chegar na Mulher de Pedra. O lugar é difícil pra caramba, velho. Pra quem não conhece, aí o pessoal voltando da trilha. Não é fácil não, cara. Isso aqui é meio enrolado. Agora a gente está voltando.
fazer um treinamento de primeiro socorro ali embaixo. Deu ruim. Vou falar uma paradinha aqui. Aí, gente, agora a gente está descendo aqui a trilha. Não chegamos no nosso objetivo principal, entendeu? Mas fazer o quê? As pessoas aqui também de Vargem Grande tem que ensinar a gente legal isso aqui. Não ensinaram não, entendeu? Uma trilha aqui que a gente bateu num mato fechado, cara. Não tinha como. Não tinha saído pra lugar nenhum. Então, cara, não tinha condição. A gente também tem que avaliar a área de risco, cara. Avaliar a área de risco e ver o que se dá pra passar ou não, porque... E já era tarde, 3 horas da tarde, não dava pra passar aquele mato fechado não, cara. Entendeu? Então tamo aí, voltando, tranquilo, cabeça erguida. Serviu como experiência, entendeu? E é isso aí, cara. A gente vai continuar fazendo nossas expedições. Isso aí não desanima ninguém, não. Pegamos bastante experiência aqui. Importante é isso, cara. Entendeu? Enfrentamos muita dificuldade hoje, cara. Muita coisa mesmo. Não chegamos no nosso objetivo principal. Não era o dia, né? Isso aí. É, galera, a gente tá voltando agora pra casa, entendeu? Na estrada já pra sair no ponto final de Vargem Grande. Treinamento valeu a pena. Estamos cansados pra caramba. A galera tá voltando aqui, ó. Tá aqui o Marquinhos com saco de lixo, que a gente agora tá fazendo isso aí, ó. Entendeu? A gente recolheu todo o lixo da nossa expedição, do começo até o fim. E esse aqui é um garoto de 15 anos, tá vendo? Tomara que todo adolescente siga o exemplo desse garoto agora. Pertence aí ao grupo Leões da Serra. É um voluntário, trabalhou no Pedrão. É isso aí, cara. É isso aí que funciona o nosso grupo. Entendeu? Estamos agora no final mesmo da expedição. Não valeu a pena. O lugar é muito bonito, cara. Tá vendo aí as casas, né? E aqui é lugar de rico, meu irmão. Natureza total. Natureza mesmo, fechada. Né? Que loucura. Me orgulho muito desse grupo, mesmo não chegando lá no objetivo, mas nós tentamos tudo quanto foi jeito. É difícil andar sem guia, cara, é muito difícil. A gente fez isso mesmo de propósito para mostrar para vocês como é que é difícil andar sem guia. Não ande sem guia em lugar nenhum, cara, é muito arriscado. A gente fez isso justamente para mostrar para todo mundo como é importante um guia. Valorizar um guia. Um guia profissional, não tem um guia amador mesmo, pessoal daqui, de Vargem Grande, entendeu? Se tivesse um pessoal aqui de Vargem Grande junto com a gente, teria ido tranquilo. Mas não, a gente fez de propósito. Mas sempre com muito cuidado, fé em Deus e sem arriscar a vida de ninguém. Isso aí. Não vamos fazer isso de novo não. Foi só uma vez para fazer um teste. Provar para vocês que a importância do guia. Todo mundo tem que valorizar esse profissional. Guia, isso aí, cara. Uma homenagem que a gente tá fazendo pro guia. Tá? Se algum guia tiver disposto a ajudar a gente também nas nossas próximas expedições, cara, só entrar em contato com a gente. Entendeu? Não temos dinheiro para pagar, mas a nossa presença já é o bastante, né, cara? Eu acho que sim. Isso tem que ser um voluntário, um cara com amor no coração pra seguir a gente e ver isso aí, tá? Valeu, galera. Esse é o final de mais uma expedição do Grupo Leões da Serra. Associação de Voluntários de Teresópolis. Valeu, tchau.